Maria Alexandrina, na Santa Noite. Boa noite, Luís. Olha, queria dar um pai nosso a Senhora Marias, a Sua Rainha, a Nossa Senhora. Em primeiro lugar, pela paz do mundo, todas as alminhas do purgatório, assim que estão os pecadores, também pelas minhas intenções, dos meus netos, dos meus filhos, de todos os jovens e todas as pessoas. E pelas intenções também da Rádio Maria e ouvintes. E também rezamos por si. A minha irmã está muito doente, já vai ser operada a segunda vez, não são por uma semana. Também rezei por ela. Sim, rezamos juntos. E também por todos os amparados. Entre as minhas, e de tal que o vosso bem,
Santa Maria, Mãe de Deus, vai de nós, agora e na hora nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, vai por nós, pecador. Agora e na hora nossa morte. Amém. Salve Rainha, Vida Nossa Senhora, salve a Rainha, Mãe de Deus. E da segura que nunca nossa mulher, vós gradanas, gravaxos de Eva, vós espiralmente chorando neste vale de lágrimas, e a pois elevada nossa, e se vossos olhos me acordiosa, nós o bem, e depois neste destino, o Senhor Jesus, bendito tu, vosso ventre, o clemente, o piedoso, consciente Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus, antes que seja nosso sobre as nossas necessidades. Livrai-nos sempre dos nossos pedidos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Também era a pressão do Padre, que tinha sentido. Olha, também vou fazer uma pergunta. O Imelo, são as orações muito lindas, mas acho que tem muitas vezes que houve muito mal, que é pesado. Às vezes pode ser pela instabilidade da chamada, depende da rede de cada um, assim. Muito bem, boa noite para ti, para toda a Rádio Maria, cobrador, está bem? Uma santa noite, Maria Alexandrina, em Benhaja, para partilhar connosco a sua oração, também por sabermos que reza por nós e rezamos por si, e também... Muito obrigado, Maria Alexandrina. E assim continuamos juntos em família e Rádio Maria, e posto também isto, fica aqui também a sugestão das intenções que, das orações, digo, que vão sendo partilhadas connosco, que também sejam partilhadas de forma escrita, para que assim possam, não obstante também serem partilhadas e rezadas num determinado momento da Hora da Esperança, mas possam ser rezadas no início de outras ou no final, também para uma melhor compreensão, pois nem sempre as chamadas têm a boa qualidade que possa ser escutada através do FM. E posto isto, pode acompanhar a Rádio Maria em 102.2 o FM Lisboa e também na zona de Setúbal, 100.8 o FM no Porto, através do nosso site radiomaria.pt ou então também através da nossa aplicação móvel da app Rádio Maria Play. Pode também acompanhar-nos nas nossas redes sociais, saber as últimas novidades que vão aparecendo no nosso YouTube, Instagram, mais no nosso Instagram, Facebook, Rádio Maria Portugal, e também no YouTube, para acompanhar as transmissões em direto, quando assim as há. E falar em acompanhar a Rádio Maria. A Rádio Maria tem esta missão de levar a esperança e queremos chegar a todos, mas para isto é preciso a sua ajuda, é preciso o seu contributo, e assim, se quiser fazer parte desta missão, ajudar a que a Rádio Maria possa chegar a mais corações, para que assim possa levar esta esperança que nós mesmos procuramos cultivar na nossa vida. Assim, se quiser fazer parte desta missão, sustenta a Rádio Maria com a sua oração e com a partilha do seu donativo, ligando para 800-107-107, de segunda à sexta-feira, de segunda à sábado, digo, assim das 9 às 6. Seja benfeitor, ligue para 800-107-107, seja missionário e ajude a levar a Rádio Maria a mais corações. E escutamos agora este cântico de Fátima, Senhora Nossa, Senhora Minha, enquanto esperamos pela partilha da sua intenção de oração e continuamos juntos a rezar pela Eva, pela sua sobrinha, e rezamos também pela Maria Alexandrina, pela sua família, pelos Salmos do Purgatório. E rezamos pelo Santo Padre, o Papa Francisco, e também aqui acrescento uma intenção de oração. Assim, rezamos pelo novo Patriarca de Lisboa, o Dom Rui Valério, também assim voluntário, colaborador da Rádio Maria. No dia 3 de setembro, este domingo, será assim a entrada solene, e transmitiremos aqui na Rádio Maria a Santa Missa desde o Mosteiro dos Jerónimos, pelo que a partir das 15h30, das 15h30 da tarde, neste próximo domingo, dia 3 de setembro, poderá acompanhar a transmissão desta celebração. Assim rezamos pelo novo Patriarca de Lisboa, Dom Rui Valério.
e continuemos em oração, escutando este cântico de Fátima, Senhora Nossa, Senhora Minha. Enquanto isso, ligue para o 211-501-670. Senhora Nossa, Senhora Minha, que
Continuamos em oração e rezamos agora juntamente com o nosso ouvinte, Maria Luísa. Uma santa noite. Boa noite, Luís Eduardo. Uma santa noite para si e para todos os ouvintes. E queria rezar pelas intenções de Santo Claro, pelos cardeais, pelos bispos, pelos sacerdotes, pelos deus, almas consagradas, vocações missionárias e de maneira muito especial que o senhor cardeal de Lisboa, novo, para que o senhor Rui Valério, para que o senhor lhe dê o ilumínio, o Espírito Santo lhe dê todas as graças necessárias para a sua vida de cardeal. Ilumínio. E o senhor Dom Manuel Clemente, para que o senhor lhe ajude, lhe abençoe e lhe recompense todo o bem que ele fez. E queria rezar também pelas benditas almas do purgatório, de maneira muito especial aos meus pais, aos meus irmãos, à minha família que já partiu e por todas as alminhas do purgatório. E pela conversão dos pecadores, a começar por mim, pelos meus irmãos, pela minha família e por todos. E queria rezar pela saúde do meu padrinho e meu irmão, que vai ser operado agora para princípios de setembro. Procuro que o Senhor o ajude, dê coragem Nossa Senhora, que o abençoe, que o dê muita saúde. E ali a todos os doentes que estão nos hospitais, que se encontram nas suas casas. E por todos os colaboradores da Rádio Maria, uma maneira muito especial, os que trabalham na Rádio Maria, porque o Senhor os abençoe, os ilumine, os guarde todos os perigos, os abençoe e os ajude em todos os momentos pelo bem que eles fazem ao Rádio Maria. E agora vou-vos dar um Pai Nosso Jesus por estas intenções. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tempação, mas livrai-nos de todo o mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora vou rezar uma oração de São Francisco de Assis. Pai, vós sois o meu benfeitor. Pai, porque me criastes, eu vos adoro. Porque sois o meu fim, eu vos desejo. Porque sois o meu benfeitor, eu vos agradeço. Porque sois a minha salvação, eu vos invoco. Pai, vós sois tudo. Senhor, vós sois tudo e eu sou nada. Vós sois o Criador de todas as coisas e conservais todo o universo, mas eu nada sou. São Francisco de Assis, rogai por nós. São Francisco de Assis, rogai por nós. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas e nossas necessidades, para livrar-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Seja louvado e adorado nosso Senhor Jesus Cristo e São José do Sacristíssimo Esposo, para sempre seja louvado, Sua Mãe Maria Santíssima. Boa noite, Luís Eduardo. Obrigado pela atenção. Obrigado pela atenção e boa noite a todos os ouvintes, todos que estão em oração e sintonia nesta hora. O Senhor nos abençoe a todos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado Sua Mãe Maria Santíssima. Uma santa noite para todos. Muita saúde e muitas felicidades. Obrigado, Luís Eduardo. Muito obrigado, Maria Luísa. Um beijo, uma santa noite. Assim continuamos juntos em oração e rezamos por si, pela sua família, pela vossa saúde no corpo e na alma. Assim continuamos juntos, sempre unidos em oração e rezamos agora juntamente com o nosso ouvinte Rui Melo. Uma santa noite. Santa noite, mas para todos os ouvintes que gostaram de rezar por nós.
intenções de Santo Padre, também pela sua saúde, pela paz do mundo, em especial na Ucrânia e no Sudão, pelas almas do purgatório, pela conversão dos pecadores, pelos cristãos perseguidos, pelos religiosos e religiosas consagradas, também pelo novo patriarca, o cardeal Rui Valério. É só bispo. Como? É só bispo, Dom Rui Valério. E pelos doentes, também pelas famílias, em especial as que estão mais desabindas, pela fé dos jovens, pelos idosos, também pelas intenções dos ouvintes e colaboradores da Rádio Maria, pelos saúdos dos meus pais, em especial da minha mãe, de todos os ouvintes e colaboradores da Rádio Maria, em especial a Margarida Carvalho, o Alexandre, a Maria Júlia e a sua família, a Teresa Lima, a Maria do Carmo e o seu filho e a sua nora, também pelo Miguel, pelo Carlos, a Maria Soares e o seu filho e a sua família, a Maria Luísa, a Eva, e a Maria Júlia, a Xandra. Gostava de agradecer as simpáticas palavras, tanto da Eva como da Maria Júlia. Eu tenho aqui duas orações. Uma é uma prece para pedir a efusão do Espírito Santo. Diz o seguinte: Vem, Espírito Santo, e renova em mim a chama do teu amor. Enche-me de fé, Senhor, e revela com a tua luz todos os meus pecados e traumas. Liberta-me, Espírito Santo, e faz de mim uma nova criatura. Santifica o meu espírito e alma, renovando também todo o meu ser, emoções, mente, ouvidos, olhos, lábios e atos. Capacita-me a viver a palavra de Nosso Senhor Jesus Cristo em toda a sua profundidade. E agora, Santo Espírito, dá-me os teus dons para que eu possa melhor servir o Reino de Deus, amando indistintamente todos os meus irmãos. Mas, acima de tudo, derrama o dom do louvor, para que, em tudo e por tudo, eu glorifique o Senhor Nosso Deus. Em nome de Jesus Cristo, Nosso Senhor. Amém. Tenho outra oração, é uma oração a Nossa Senhora do Silêncio. Mãe do silêncio e da humildade, tu vives perdida e encontrada no mar sem fundo do mistério do Senhor. Tu és disponibilidade e receptividade. Tu és fecundidade e plenitude. Tu és atenção e solicitude pelos irmãos. Estás revestida de fortaleza. Resplandecem em ti a maturidade humana e a elegância espiritual. És Senhora de ti mesma antes de ser Nossa Senhora. Em ti não existe dispersão. Num ato de simples e total, tua alma, toda imóvel, está paralisada e identificada com o Senhor. Estás dentro de Deus e Deus dentro de ti. O mistério total te envolve e te penetra e te possui. Ocupa e entrega todo o teu ser. Parece que em ti tudo ficou parado, tudo se identificou contigo. O tempo, o espaço, a palavra, a música, o silêncio, a mulher, Deus. Tudo ficou assumido em ti e divinizado. Jamais se viu figura humana de tamanha doçura, nem se voltará a ver nesta terra uma mulher tão inefavelmente evocadora. Entretanto, teu silêncio não é a ausência, mas presença. Estás abismada no Senhor e, ao mesmo tempo, atenta aos irmãos como encarnada. A comunicação nunca é tão profunda como quando não se diz nada. E o silêncio nunca é tão eloquente como quando nada se comunica. Faz-nos compreender que o silêncio não é desinteresse pelos irmãos, mas fonte de energia e de irradiação. Não é encolhimento, mas projeção. Faz-nos compreender que, para derramar, é preciso preencher-se. Afoga-se o mundo no mar da dispersão. E não é possível amar os irmãos com um coração disperso. Faz-nos compreender que o apostolado sem silêncio é alienação e que o silêncio sem apostolado é comodidade. Envolve-nos em teu manto de silêncio e comunica-nos a fortaleza da tua fé, a altura de tua esperança e a profundidade do teu amor. Fica com os que ficam e vem com os que partem. Ó Mãe admirável do silêncio,
Amém. Eu gostava de rezar um Pai Nosso para a Mãe e uma glória. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Olha, uma santa noite para a vossa Virgem de Maria e para todos os ouvintes. Muito obrigado, Romel. Bem-aja pela partilha destas orações. Assim continuamos juntos e rezamos por si, por estas intenções. Através da oração, continuamos sempre em família, Rádio Maria. Assim rezemos juntos esta oração, já terminar esta hora da esperança, esta oração da paz, atribuída a São Francisco de Assis. Fazei de mim um instrumento da vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erros, que eu leve a verdade. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei com que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Que o Senhor nos abençoe, nos preserve todo mal, nos conduza à vida eterna e que as almas de todos os fiéis defuntos, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E assim, caros ouvintes, vai terminando esta hora da esperança. Marcamos encontro amanhã, sexta-feira, à mesma hora, às 9 da noite. E até lá, continuemos sempre em oração, cultivando esta relação entre nós e Nosso Senhor. Recorremos sempre à oração, tanto nos momentos bons como nos momentos maus. É bom saber pedir, é bom saber também agradecer, pois assim continuamos sempre juntos em oração, em família, Rádio Maria. A continuação de uma santa noite, assim continuemos juntos, escutando agora este Corieso, este cântico próprio da Solenidade do Sagrado Coração de Jesus, cantado por este grupo de monges beneditinos. Marcamos encontro amanhã, como dizia, sexta-feira, à mesma hora, às 9 da noite. Continuo com a Rádio Maria, a sua melhor companhia. Até amanhã, se Deus quiser.
da noite, Rádio Maria. Lisboa. A sua melhor companhia. Informativo Rádio Maria. Vem para o meio para encontrar o amor de Jesus. Romaria à Nossa Senhora da Peneda começa neste dia e ainda a confiança dos consumidores e clima económico deixa em agosto são tudo temas para conhecer já a seguir neste informativo. O projeto Vem para o Meio conta com o apoio da Associação dos Silenciosos Operários da Cruz, visa proporcionar férias para pais de pessoas com deficiência em Fátima. Irmelinda Firme é de Alenquer, tem dois filhos deficientes, o rapaz com 49 anos e a rapariga com 51 anos de idade. Cuida dos filhos desde sempre. Há 11 anos ficou viúva e agora faz este cuidado sozinha. Cuidado dos seus dois maiores tesouros. Desde que soube deste projeto, há 3 anos, faz as férias aqui, porque dá para descansar um pouco. Acho que é muito bom que a gente descanse um bocadinho a cabeça e também o corpo, porque pelo menos temos que estar a dar de comer e eles, as coisas mais necessitadas, são os voluntários, que é uma grande ajuda para nós, porque nos ajudam muito. E a gente, estes dias, além de descansarmos um bocadinho, também temos com outras pessoas, temos um convívio com outras pessoas e vê-se outros casos também que vivemos, arranjamos, faz conta que somos uma família. É muito bom. Já é o terceiro ano que vem e é muito bom. O João Oliveira veio de Aveiro. É um dos voluntários que ajuda a cuidar dos jovens com deficiência. Veio para encontrar um sentido para a sua vida. Encontrar um sentido para a minha vida e encontrar respostas para o meu interior. O que é que tem vivenciado nestes dias? E o que tenho vivenciado nestes dias tem sido coisas inexplicáveis e coisas que muito dificilmente nós conseguimos descrever, porque são coisas que se vivem muito no interior, dentro de nós, e muito tocantes e muito emocionantes também. E significa que superou qualquer expectativa que pudesse trazer consigo? Sim, sem sombra de dúvida. Portanto, saindo daqui, o que é que leva para si, para a vida no exterior? Levo um coração cheio de coisas tocantes e boas e maravilhosas. A Patrícia Henriques é de Leiria e vem todos os anos para estas férias porque gosta muito e o sorriso rasgado no rosto confirma-o. E quando lhe perguntamos o que mais gosta nestas férias, não tem dúvidas na resposta. Da minha madrinha Marta. A tua madrinha Marta. A brincar. E o que é que a tua madrinha Marta, a brincar, faz por ti? Dá-me conselhos. E tu ouves os conselhos dela? Às vezes. E depois pões em prática na tua vida? Às vezes. O que é que tu mais gostas de fazer aqui nestas férias? Ir à Praia da Roca. Porquê? Porque vou brincar com a madrinha. Aí ela vai para a água brincar contigo. Sim. E gostas de conviver com os outros meninos aqui? Sim, sim, sim. É divertido? É. A madrinha Marta é, de facto, a irmã Marta dos Silenciosos Operários da Cruz, que com o seu sorriso franco e aberto cativa quem a rodeia, como é o caso da Patrícia. A irmã explicou assim à Rádio Maria o que motivou o nome deste projeto. Esta expressão Vem para o Meio é precisamente uma expressão que o próprio Jesus usa num dos momentos em que lhe é apresentado uma pessoa que, com um braço paralisado e que lhe perguntam porque é que ele está assim, e Jesus chama-o para o meio, chama esta pessoa com deficiência para o meio da multidão para lhe explicar que ele não tem esta doença ou esta deficiência por culpa de ninguém, ele está assim para que através dele se possa manifestar a glória de Deus. E é isto que nós vemos nestas semanas de férias, estas pessoas com deficiência, através das quais se pode manifestar o amor de Deus, a glória de Deus.
Olga Duarte é mãe de acolhimento da Patrícia, que foi abandonada ainda bebê pela mãe biológica, mas encontrou no colo da Olga o amor necessário. Agora já não sou capaz de a largar, porque é pequenina. E bem, ela não andava, ela não falava. A mãe tinha deixado numa cesta, sozinha. Fui encontrada e foi-me entregue a mim. Tenho muitas crises e comigo já vai. Ela gritava, ela fugia de casa, mas agora está ótima. O projeto Vem para o Meio permite assim que os pais fiquem ou não nestas férias com os filhos. Aos que optam por ficar, é garantido algum momento de descanso, adianta a irmã Marta. Há sempre o cuidado, mas não seja a preocupação, onde é que está o meu filho. Mas nós também tentamos aligeirar um pouco este cuidado, mas não seja durante o dia, estar com o filho, acompanhar o filho para que o pai também possa ter os seus momentos. Também existe um programa mais ou menos em paralelo, no qual os pais também têm algum contacto, alguns momentos de grupo, e por isso também procuramos que aqueles pais que não se conseguem ou que não querem desligar-se a 100% dos filhos, compreensivelmente, que também possam, apesar de estar com os filhos, ter algum momento de descanso e de tranquilidade. Quanto ao feedback destas férias, a irmã adianta que muitos pais descobrem que ainda são pessoas, para além dos filhos. Há uma expressão que me toca muito, que muitos dos pais utilizam, que é a expressão do mergulhar. Eles usam, e vários pais utilizaram já esta expressão, que é como se eu vivesse o ano inteiro debaixo d'água e depois, nesta semana de férias, venho à superfície apanhar ar para depois voltar a mergulhar. Não é que nós, numa semana de férias, normalmente não conseguimos mudar uma vida, nem temos essa pretensão. Aquilo que nós queremos é dar uma semana de... pronto, uma semana diferente, uma semana de descanso. Sabemos que quando voltarem para casa, provavelmente a situação será mais ou menos a mesma, provavelmente muito pouco conseguimos mudar. Mas pelo menos durante esta semana, estes pais conseguiram sentir que, isto parece um pouco estranho, mas que ainda existem para além dos seus filhos, que ainda têm uma vida, que ainda são pessoas. E se conseguirmos, no final desta semana, que eles percebam isto, é já tantíssimo. O grande medo destes pais é o futuro dos filhos, quando eles já não estiverem presentes. Como é que é amanhã quando eu não puder, ou quando me acontecer qualquer coisa? Que é o grande problema de nós, é esse. Como é que é quando a gente não puder? O terceiro turno do projeto Vem para o Meio decorrerá de 2 a 8 de setembro em Fátima. Arrumaria a Nossa Senhora da Peneda na Diocese de Viana do Castelo. Começa neste dia, prolonga-se até 8 de setembro. Olhamos para a sexta-feira, 1 de setembro, com o dia a começar pelas 9:30 da manhã, com oração de laudes e Eucaristia. Depois haverá oração de vésperas à tarde a partir das 5 e procissão com rosário. E à noite, pelas 21 horas, realiza-se a Via Sacra. O Encontro Internacional das Equipas de Nossa Senhora terá lugar em Turim, Itália, entre 15 e 20 de julho do próximo ano, sob o mote Caminhemos com o Coração Ardente, inspirado na passagem Então eles disseram um para o outro: não parecia que o nosso coração queimava quando ele nos falava na estrada e nos explicava as Escrituras Sagradas? A Ministra da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior garantiu que até ao final de 2026 haverá mais 15 mil camas para estudantes, graças àquele que é o financiamento do Plano de Recuperação e Resiliência. O indicador de confiança dos consumidores diminuiu em agosto, após ter atingido um valor máximo em julho, o mesmo comportamento seguido pelo indicador de clima económico. A TAP alcançou um lucro de 22,9 milhões de euros no primeiro semestre deste ano, depois de ter contabilizado um prejuízo de 202,1 milhões de euros no mesmo período do ano passado. Os
Estados Unidos anunciaram a concessão de um fundo de 24 milhões de dólares, ou seja, 22 milhões de euros à Costa Rica, para ajudar assim o país na luta contra o crime organizado. Pelo menos 14 pessoas morreram na segunda-feira à noite num ataque atribuído ao grupo armado Cooperativa para o Desenvolvimento do Congo e a uma mina no nordeste da República Democrática do Congo, confirmaram os líderes da sociedade civil. A Agência Internacional de Energia Atómica confirmou que as primeiras descargas de água radioativa tratada da central nuclear de Fukushima no Japão estão de facto em linha com aquilo que são as previsões e sem impacto radiológico na população. Em Lisboa continua a acolher visitas cantadas. Este sábado 2 de setembro, a partir das 4 da tarde, recebe a visita de Rosa Borges e Conceição Ribeiro, com Múcio Sá na guitarra portuguesa e Luciano Matos na viola de fado. O Mercado Municipal de Pinhal Novo volta a receber mais uma edição do Mercado dos Sabores e Saberes no dia 2 e 3 de setembro, a partir das 8 da manhã até à 1 da tarde. O Parque Salgueiro Maia, em Massamá, vai receber a Pet Sintra, a Feira de Adoção e Bem-Estar Animal, nos dias 16 e 17 de setembro, a partir das 10 da manhã. De 1 a 3 de setembro, na freguesia de Folgoso, o trânsito vai estar condicionado devido à festa em honra de Santo Ovídio e de Santa Cristina. Abrem a 11 de setembro as inscrições para as mais de 30 atividades e projetos que ao longo do ano 2023-24 vão ser então promovidas junto dos estabelecimentos de ensino da cidade, alinhado com a estratégia de ambiente do município do Porto e com o Pacto do Porto para o Clima. O Plano Integrado de Educação à Ação para a Sustentabilidade procura assim contribuir para a literacia ambiental. Na reentrada do ano letivo, a Maia volta a marcar também a agenda da educação em Portugal, com a realização do 8º Encontro Internacional sobre Inovação Pedagógica, no dia 6 de setembro, no Grande Auditório do Fórum da Maia. É assim o final para este informativo. Desejo-lhe a continuação de uma excelente quinta-feira. Da Rádio Maria convida-nos mais uma vez para a peregrinação espiritual Teu Povo a Caminho. No quadro desta peregrinação há várias iniciativas e momentos especiais. Ao longo do ano temos-nos unido na oração do Santo Rosário de várias partes do mundo e em cada primeira sexta-feira do mês somos convocados para um dia especial de oração e jejum. Por isso convidamos todos os ouvintes e amigos da Rádio Maria na primeira sexta-feira de cada mês, a intensificar a sua oração, se possível, acompanhada de jejum, bem como com outras obras de penitência e misericórdia, pedindo a Nossa Senhora que apresse o triunfo do seu Imaculado Coração. Nas várias orações que são recitadas na Rádio Maria, teremos em mente estas intenções.
Maria, Mãe de Jesus, Mãe peregrina do amor profundo, simples reflexo da nova luz, mulher de Deus e para o mundo, frente ao mistério que vai acontecer, cegas na fé, mesmo sem nada entender.
mês de setembro, a partir das 15h30. Acompanhe na Rádio Maria a transmissão da Missa Solene de Entrada do Novo Patriarca de Lisboa, Dom Rui Valério, no Mosteiro dos Jerónimos.